Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Estamos trazendo mais um lançamento da Aero, a Naked X-Treme 125R. Coloque a imagem aí, produção. Preço do modelo de entrada, 95 mil rúpias. Preço da mais equipada com ABS, 99 mil rúpias. Parentes para fazer aquele speedinho inicial, o Triple C. Curte, comente, compartilhe, dê um pulo à aba comunidade. Está repleta de lançamento e curiosidades. Vamos mostrar três grafismos dessa bonita Naked. Passou o azul, aí está o vermelho. Esse banquinho traz uma esportividade muito boa para essa Naked. E vamos ver a preta. É o último grafismo e eu vou começar a falar do motor dessa moto. Aí está. O motor da motocicleta é um 124,9 centímetros cubo, um quatro tempo, um cilindro, refrigeração a ar, despertando 11,4 cavalos a 8.250 RPM, 10,5 Nm a 6.000 RPM. Uma caixa de câmbio de 5 velocidades completa o conjunto mecânico dessa motocicleta. Banquinho bipartido. A altura do assento 794 milímetros, moto full LED, seta, farol, DRL em LED. Aí está o frontal dessa motocicleta, muito bonito. Um tanque com capacidade para 10 litros, uma boa autonomia para essa moto. Pesando 136 kg, dividido pela potência temos 11,92 kg por cavalo. Painelzinho LCD com conectividade Bluetooth via SMS. Vamos ver uma suspensão dianteira Seriani da Showa, um pneu 90-90-17 calçado numa roda de liga leve, freio a disco de 276 milímetros com ABS de um canal, suspensão traseira monochoque. 7 pré-regulagem da mola, pneu traseiro 120-80-17, calçado numa roda de liga leve, freio a tambor de 130 milímetros. Vamos mostrar a última imagem da motocicleta. Particularmente, essa configuração de banco eu acho muito esportiva. Aí está, essa é a última imagem da motocicleta. E vamos fazer aqueles pedidinhos de sempre. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal que fortalece, compartilha o vídeo com um amigo, dá um pulo à aba comunidade e do fundo do coração. Obrigado por assistir os nossos vídeos.